Charlatão. Pedro, então, aquela história do comício que você estava narrando o jogo do Flamengo foi nessa época, então, antes de você aparecer nacionalmente. Foi antes um pouquinho. Então, vamos começar contando essa história. Para mim, é uma das histórias mais hilárias. Que é, como é que eu conheci essa história do Pedro? A gente, quando a gente fazia o show do Tom, né, o Pedro era contratado, eu recebia cachê. Eu ia de vez em quando. O Pedro ia toda semana. Então, era o Pedro, o Tiriri... Ah, você não precisava nem receber cachê, porque o prêmio que você ganhou, porra, o maior contador de piada do Brasil. Aí o Pedro, a gente saía da gravação e ia para o hotel Holiday Inn. Holiday Inn. A gente ficava no Holiday Inn e os caras, os garçons do Holiday Inn, Fábio, ficavam esperando a gente para poder ouvir as histórias, que a gente não contava piada lá quando a gente ia jantar. Eles ficavam o restaurante fechado, mas eles esperavam por a gente, lembra? Esperavam. Aí era para a gente contar histórias fora do palco, o que acontecia fora. E o Pedro, cara, saiu com essa história. Shaolin se mijava de rir. A gente chorava de rir. Ele contando isso. Verdade. Conta pra gente como foi essa história. No então, comício. Eu era bem magrinho, né? E eu era conhecido no bairro, mas não era tão conhecido na cidade toda, em Partido Alferes. E não era. Era difícil não ser conhecido, porque a cidade é pequenininha, Partido Alferes, né? Mas teve um comício. E eu fui fazer o humor, era showmício. Beleza. E eu tô lá fazendo várias imitações e tal, e o pessoal vibrava, eu imitava o Galvão Bueno, eu imitava o José Carlos Araújo na época, né, e tal, Jorge Cury, Valdir Amaral. E eu só narrava gol do Flamengo, porque eu sou flamenguista doente, né, flamenguista roxo. Nisso me chega um bêbado com rádio toca-fita no braço, porque naquela época tinha aquela onda de roubar toca-fita dos carros, né, e tal. E aí os caras tiravam os toca-fita. Toca-fita de bandeja. Isso, toca-fita de bandeja. E botavam debaixo do braço. Chegou um cara com a camisa do Fluminense. E eu lá só... Bola entregada para Zico. Zico tocou para o jogador que Nunes invadiu a área. Vai marcar, apontou, atirou. É gol! Flamengo! Flamengo! Deixa comigo, deixando a pelota com o jogador que Andrade invadiu a área, fumaça de gol, tocou o Brasil, fumaça, vai, marcando, apontou, tirou, é gol! Gol do Flamengo, pessoal, torcida do Flamengo, né, e tal. Aí esse cara foi ficando puto da vida, ele pegou e falou assim, com a camisa do Fluminense, porra, ô negão, qual é, meu compadre? Tu só sabe narrar gol do Flamengo, porra? Narra um gol do Fluminense aí, porra! Ah, brabo, né? Aí eu peguei, pois não. José Carlos Araújo. Voltei no pique da Globo. E olha o blusão de novo. Desce o blusão pela banda, até com o jogador aqui do Ilho. Ele se manda e vai embora. Vai mais, garotinho. Tocou pra Delay. Delay virou na direita. E eu sabia os nomes dos jogadores do mês todo. E ele vibrando. Delay virou pra Assis. Na entrada da área, tocou pro Washington. De cobertura, vai marcar. Pontou, atirou. Entrou. E ele... Fluminense! Golão do Fluminense! O Washington, camisa 9, aos 45 do segundo tempo. Agora, no placar do Maraca, Flusão 1, Mengão 7. Porra! O cara tem nojo de me dar porrada, meu irmão. Eu vou te jogar esse rádio na cara, filha da puta. Eu vou te pegar, seu macaco. Acabou o comício. Eu vou acabar com o cara. Ficou bravo, rapaz. Eu queria partir pra cima. Eu falei, meu Deus do céu. E nisso, tinha uns três bêbados também, que se coliou com ele, entendeu? E tinha um pretinho, rapaz, dessa altura. Assim, era o mais abusado. Queria subir no caminhão e tal. E eu olhei a quadra, falei, pô, com um dá pra pegar na mão. Agora com três... Aí nisso, rapaz, aquela turma tira dali, tira daqui. Tinha um policial, que era meu amigo, Sargento Pires, entendeu? Um negão grande, ele tava paisano. E ele tava encostado assim no caminhão e ouvindo, sabe, as imitações. Ele era, porra, trabalhava no DPO, que eu morava do vizinho. Aí os caras avançaram pra cima de mim, aí ele pegou e falou assim, parou! Mas ninguém sabia que ele era polícia, pô. Os caras não sabiam, entendeu? Aí os caras, não, porra, eram três, né? Partiram pra cima do policial. Quando partiram pra cima do policial, o policial encostou assim, ó, meteu a mão aqui, ó, o tal da faca, a tal da faca e o revólver, meu irmão, não existe brabo pra ele, não. Quando ele fez assim, ó,
Aí já tinha 5 já pra me pegar. Quando ele botou assim, ó, na cara, o mar vermelho abriu. Ele deu um tapaço assim no pé da orelha desse camarada que tava com rádio, que foi rádio para um lado, cabeça pro outro. E o neguinho, que tava mais violento, desse tamanzinho, baixotinho, ele tentou correr, mas era o caminhão tava parado, né, que era o palco no palanque, tava parado naquela estrada de paralelepípedo, e que tinha dado uma chuvinha, entendeu? Aquela areinha juntou, ficou solta em cima daquele paralelepípedo, ele queria correr e não conseguia, ele começou a sapatear. Aí ele virou assim... Sargento Pires, o cara calça 45, entendeu? Mas ele deu uma pancada, um chute tão bem dado nesse neguinho que estão procurando o criolinho até hoje. E não acharam. Aí foi parar todo mundo da delegacia, rapaz, foi demais, cara. Pô, e o comício? Não, já acabou o comício, pô. Mas toda vez que eu chorei, eu choro de rir, cara. Aí eu lembrei agora de Shaolin, chorando de rir, você contando a primeira vez que você contou essa história pra gente. Cara.